seja bem e seja bem visto. Veja como é bom enxergar melhor. Os olhos são a janela da alma. Cuidar deles vai muito além do que você enxerga. Óculos das melhores marcas, com lentes de grau e solar, na Ótica e Relojoaria Vejo Luz, Avenida Assis Brasil, 382. O esgoto em um dos bueiros localizado na Rua das Pitangueiras, no bairro Pontal, vem prejudicando os moradores da região. Em contato com alguns moradores, foi relatado que o problema causado pelo mau escoamento da água devido a um bueiro entupido já ocorre há bastante tempo. Conforme os moradores, a Secretaria de Obras da Prefeitura já foi acionada diversas vezes, mas até o momento o problema não foi solucionado definitivamente, podendo se agravar ainda mais em decorrência de chuvas.